GG. Tu, vou ter que ser mais forte.
Primo! Obrigada. Eu porto-me sempre bem. Eu porto-me sempre. É mais ou menos isso. Sim. Desta ao. O petróleo. Boa pergunta, agora fizeste uma boa pergunta. Era boa, não era? Parabéns. Felicidades. Agora vou furar para aquele lado. Viemos para aquele lado. Oh mãe! Já estás a jogar a minha equipa! Ela já vou fazer o jogo que eu faço contra os conselhos! Vou dar a cumprimentar a Juliette. Eu não conheço a Juliette. Como é que é possível? É estrada.